Olá, gente do canal do Cícero Ferreira. Nós estamos aqui hoje para mais um vídeo. E hoje eu quero ensinar para vocês como se faz o uso desse fruto, que se chama maçã de elefante, ou flor de abril, ou dilênia. Então, nós temos que cortar esse fruto aqui, tudo pequenininho, e colocar num vidro, que no caso, o meu vidro aqui, que já está esterilizado, e cobrir com álcool de cereal, no meu caso, mas pode ser usado o álcool comum mesmo. E como ela é muito dura, gente, vai ter que um homem cortar, né? E, gente, para que serve? Isso aqui serve para dor nas articulações. Dor no ombro, dor assim na coluna, no cotovelo, nos joelhos, nos tornozelos. É uso tópico, gente. Então, nós vamos... eu vou pedir para o Cícero cortar para mim, porque ela é muito dura. Eu acho que eu não dou conta de cortar. E depois a gente volta a mostrar para vocês como que ela ficou picadinha. Tá bom? Realmente, o fruto, ele é bem duro, né? Carnudo. E eu vou cortá-lo, então. Parece uma maçã verde mesmo. Aqui, segundo o que eu e Madalena pesquisamos, é que é o lugar, por assim dizer, onde fica a parte que também se come, porque tudo isso aqui come. Só que nós não sabemos como é usado para comer. Então nós não vamos falar sobre isso. Tem uma babinha aqui dentro, gente, parecendo babosa. Olha que interessante, pessoal. Como que é interessante esse fruto, ó. Isso aqui também se come, viu? É lógico que nós, pela primeira vez, estamos mexendo com esse fruto, a gente não tem a noção, mas na internet tem muita coisa a respeito dele. É bem duro mesmo, viu? Ele é duro. Com essa faca aqui não é melhor? Porque tem que ficar... Não precisa ser tão pequenininho, Cícero, mas... Eu acho que essa faca é melhor. Pode pôr aqui dentro. Olha o dedo, hein? Não vale remédio de dedo. Thank you.
Bom, gente, agora tá tudo picadinho já, ó. E nós vamos pôr no vidro, eu já lavei minhas mãos. E vale lembrar que o que ele provou eu não coloquei aqui dentro. E o que caiu no chão também eu não coloquei aqui dentro. Embora não seja para comer, é bom a gente tomar todo o cuidado, né? Toda a higiene. Então, nós vamos pôr no vidro. Vamos cobrir com álcool. Eu vou pôr primeiro aqui no medidor. Um litro. Bom, nós vamos cobrir com álcool. Ó, para cada um fruto, mais ou menos um litro de álcool. E como eu aprendi, tem que ser colocado num saco preto, pode ser um saco de lixo, uma sacolinha preta ou um lugar escuro. Eu vou colocar nessa sacolinha e vou colocar num lugar escuro também. Vou fechar e vou deixar curtir por uns 15 dias. Aí depois eu volto a mostrar para vocês como ficou e vamos fazer uso. Olá, gente! Então, hoje já se passaram 15 dias que nós deixamos a nossa Dilênia no álcool e nós vamos ver como ficou ela então. A Dilênia, para quem não sabe, é esse fruto aqui. Ó, gente, ficou bem amarelinho. Bem amarelinho. Eu vou pôr um pouquinho aqui. Eu vou pôr nesse sprayzinho aqui. Acho que nem precisa de funil, né, Cícero? Precisa? É bom você usar o funilzinho, sim. Tá na mão. Tá parecendo perfume. Vai, de repente você descobriu um perfume. Vou vender caro a fórmula, hein? Pode usar esse tipo de spray, esse aqui é de perfume, mas você pode usar qualquer outro tipo de spray. Daí você aplica, ó, nas articulações, onde dói, no cotovelo, nos joelhos, na coluna. Então é isso, gente. Se vocês gostaram, já deixa aí o seu joinha, se inscreve aqui no canal, ativa o sininho e compartilha pra ajudar a gente no canal, tá bom? Beijão pra vocês e até o próximo vídeo.